E por causa desse erro grave que matou duas pessoas e feriu 23, moradores de apartamentos vizinhos às obras de demolição do viaduto sofrem com vários transtornos. Rachaduras, fissuras nas paredes e o medo de que tudo venha abaixo são alguns dos problemas. A reportagem também é de Fernanda Pena. As máquinas trabalham a poucos metros dos prédios, sem nenhuma tela de proteção. Essa foi uma das primeiras reivindicações dos moradores. Nós tivemos essas pedras que caíram enquanto nós estávamos conversando, tirando fotos. Isso sem contar com muita poeira e barulho. Esse barulho que você está ouvindo agora é um barulho que ele é intermitente, de 8 às 17 horas, de segunda a sábado. Isso vai estressando quem já está com o seu psicológico muito abalado diante dessa tragédia. Segundo os moradores do conjunto, algumas rachaduras apareceram na fachada dos prédios depois do início da demolição do viaduto. Problemas também dentro dos apartamentos. No de Andréia, há fissuras no teto do quarto, na parede, nos azulejos do banheiro e até no vaso sanitário. Ela contou que a Defesa Civil pediu que as trincas fossem acompanhadas. Essa aqui da sala é nova. No dia que ele veio, não tinha ela. Para a gente que não é técnico, que não conhece, para a gente tudo é rachadura. Essas fotos também mostram fissuras na laje de um dos blocos de apartamentos. O motivo seriam os constantes tremores que ocorrem desde o início das obras. Assustados, alguns moradores filmaram o momento em que os prédios balançam em diferentes dias e horários. Está tremendo, que ele morreu lá na sua casa. Alguns reclamam ainda do pouco apoio da Defesa Civil, que teria prometido que um técnico ficaria no local durante todo o tempo para orientar os moradores. A gente queria ser levado a sério, né? Eu sinto que nós estamos sendo feitos de bobo, né? Nós, palhaço mesmo. Então, assim, empurra com a barriga, fala qualquer coisa e quando vê já está feito. Eu também teria medo. A Secretaria Municipal de Obras, por meio da SUDECAP, informou que está analisando o relatório apresentado pela construtora Covan para tomar as providências necessárias.